Sejam bem-vindos ao canal Smite Brasil, eu sou o Sirius e hoje eu serei o seu anfitrião trazendo para vocês aqui uma NIF ADC. E antes disso, deixa eu mandar um salve pro fã do Smite, que ele pediu para mandar um salve. Não peçam para mandar salves, porque senão eu vou ficar o dia inteiro mandando salves aqui. Ele pediu para mandar um salve, eu falei, salve para ele e salve para todos aqueles que acompanham este canal, tá? Bom, galera, vamos lá, fazer uma NIF ADC. E eu tenho algumas questões a estudar aqui, uma delas é o teleporte, que eu tô fazendo muito. Eu não tô nem aí. E também eu gostaria de falar pra vocês que agora eu tô fazendo lives na Twitch TV, que é twitch.tv/SiriusJogador. Muito obrigado a todo mundo que tem assistido. E acessa o nosso fórum, galera. Vai lá, posta todas as suas dúvidas e sugestões e tudo mais. Cara, eu não sei por que eu tenho essa skin da NIF aqui, tá? Acontece uma coisa maravilhosa na minha... Continue acontecendo isso. Na minha conta... NA, que eu ganho umas skins que eu não sei de onde que eu ganhei, cara. Eu tenho essa skin da NIF. Vou jogar com ela. Comecei de pingente safira. Eu vou fazer uma build Bronzer pra ela, tá? Não se assustem. Temos uma NIF ali do outro lado também. Eu não gosto de partidas espelhadas. Eu fiz teleporte tendo uma NIF e um IMI do outro lado. Eu sou muito louco, cara. Eu vou tomar porrada demais. É o que seria da vida sem os riscos que a gente passa, né? A gente corre pra vivê-la. Vai ser bem complicado. Tem que ficar esperto que esse quebra-can é agressivo. Recuei, Cabracan. Sai, Cabracan. Cara, eu tô com medo desse Cabracan morrer. Ficar esperto aqui, senão eu deixo o Cabracan morrer e eu tô ferrado. Reporte Nemesis, oh my god, já tem porrada tretando ali. Você não aguenta, amiguinhos. É, eu acho que os caras vão jogar... Recua. Ai, bela escapada, mano. Eu não tinha purificação. Se ele me congela ali, eu tô fudido. Nossa, se ele me congela ali, eu tô muito fudido, cara. Na moral. Eu vou upar dois, tá? Me dar um sustain maior. Deixa eu ver o que essa NIF fez. Ela fez level 2 de transcendência e agir de ok. Errei. Foi mal, Cabracan. Não tinha mana, velho. Foda-se! Morreu. Mas ideia do cara, mano. O cara quer me confrontar. Como assim, velho? Quer desafiar passando por trás dos meus minions, é isso? Eu não tenho mana, amigo. Sai daí, mano. Não tem mana, não.
Eu vou fazer aqui o escudo de regeneração como primeiro item, tá? Fica tranquilo. Fica tranquilo que a gente tá podendo. E eu não vou usar o teleporte agora, porque você já viu que o Cabracan tá lá em cima, o Ymir tá lá em cima, então não dá pra usar o teleporte agora, porque senão seria queimar um teleporte de bobeira. Cabracan, toma cuidado aí, por favor. Não quero ser responsável pela sua morte. Tá rolando lá na solo, mano. A Nemesis tá tretando de forma bizarra ali. Eu não entendi o quebra-cama, mas ok, né? Ele quer solar todo mundo e eu até entendo. Errei. Sexo, drogas e rock and roll, amigo. Que ousadinho, Ymir. Que ousadinho, Ymir, brincar assim, hein? Egidão salvou. LOL, surrender. No! Os caras querem dar surrender e reportar a Nemesis. Sai fora, mano. Vou bater nessa torre aqui, foda-se. Errou, Ymir. Boa. Eu errei o stun, ele errou o congelado, ficou por isso mesmo. Errei. Out of mana. Vou voltar à base, já tem o teleporte ali, não usei ainda. Ok, vamos fazer o buff. Eu não tô gostando dessa parada do suporte ficar o tempo todo na lane, tá ligado? Eu sinceramente, eu acho isso daí uma coisa desnecessária. Quando eu jogo de suporte, eu rotaciono pra ajudar o time. Mas ok, né? Vou continuar upando a 2 aqui. Comprar as vigias. Eu poderia teleportar pra ajudar a solo, mas eu não vou. Cadê? Tem visão? Não. Não, Ymir. Ué, amiga, tá querendo brigar? Você tem uma transcendência só. Eu não sei não, viu? Não sei se é uma boa pra você não, viu? Tentei mandar ult nela pra atrapalhar ela, mas não deu. É, time, vamos lá. Vamos ajudar aí. Cadê o Cabracan? Morreu? O Cabracan tá lá em cima com a Nemesis. Vazado aqui. Boa. Deixa eu ver o que essa mulher tem. Transcendência só, dá pra encarar. Ah, Egidão.
safadinha. Tá pegando pro seu lado, você usa o Egide, né, trouxa? Vem cá. Ok, né? Ah, morri, droga. Ok. Follow me. Vou estocar uma transcendência aqui agora pra pegar um poderzão. Ok, né? Eu não tô entendendo o Agni, ele não fez até agora uma anticura pro Zonkui. Ele devia ter feito a ruína divina logo. Não adianta ficar batendo, Quebracan. As lanes estão todas caindo, cara. Complicado pra gente. Com medo de tomar um gank aqui. Ok, né? Enquanto isso, eu vou me virando aqui na Doom, mano. Mas o problema é que meu time tá, tipo, tomando muita porrada desse Rumbats aí, cara. Não tem nenhuma ult pra jogar ali pra ajudar. Fica esperto aqui. Eu vou tentar segurar essa duo aqui, mas as outras torres estão, tipo, as outras lanes estão muito prejudicadas. Certo seria eu tentar quebrar isso aqui e partir pra rotacionar, porque o nosso jungler é muito fraco. Usa o Egidão. Usa o Egidão que é seu melhor amigo. Porra, os caras não param de morrer pro Susano? Sério, velho? Eu preciso rotacionar essa Nymph aqui, não morre logo, ué. Ela insiste em usar o Egid na hora que eu vou matá-la, tá ligado? Tá foda, mano. Fucking man. Ah, não, não, não. F7. Porra, eu custo jogar de ADC, mano. Nossa, olha a build do nosso suporte, velho.
Olha isso, cara. Quem é suporte com isso daqui, velho? Do you see the map? Oh, bro. Just play. Ah, mano, tá, eu vejo o mapa, mas e daí? Não sei que não tem jungler, não tem suporte também, não abriu de suporte. O cara é solado por qualquer um, velho. Cara não tem defesa, tá ligado? O Cabracan dele é sem defesa. Os caras vão tentar fazer Erinha. Vai só tentar. Aí sim, hein? Começa a rotacionar, a parada começa a ficar diferente, mano. Eu entro na teamfight, meu filho. Eu entro com sangue nos olhos. Eu entro pra fazer coisas maravilhosas. Só que o time também tem que acreditar. Tem que ter um suporte, né, velho? Não adianta o cara fazer bota roxa, ceifador de alma no Cabracan e achar que é suporte. Susano, Neyfe. Droga. Ah, fuck, man. Ganhei sprint, amigo. Tchau. Folgado, Susano. Susano desse é o quê? Solo? Tá rotacionando desse jeito? Mata, Loki. Morreu. Loki devia ter ultado no Susano. Ele não ultou no Susano, velho. Na hora que eu tenho nele, eu devia ter ultado. Ah, amigos, eu seguro aqui, tá? Mas eu não sei até quando. Mas eu seguro. Pode ficar tranquilo. Dá uma navalhada nela. Ah, se errou. Droga. É complicado, né? O Loki, ele devia ter ultado no Susano, velho. Não, eu stunei o Susano com a ult, depois bati a 1 nele ainda. E o nosso suporte sem defesa vai morrer ali agora. O cara faz ceifador de almas e bota roxa pro suporte, velho. Fazer o escudo da... Rúnico. Ceifador de almas e bota roxa pra suporte. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Porque paciência eu já perdi. Caraca, cheia das cadências em Nif. Seria uma pena se você não aguentasse comigo. Senhor, que build de suporte é essa? Ainda mão dos deuses, velho. What the fuck? Fuck, man. Eu não consigo sair daqui, mano. Essa lane tá mó quebrada, tá ligado? Tipo, toda hora vem alguém aqui gankar, toda hora vem alguém aqui fazer alguma coisa e eu não consigo rotacionar, velho. Vou dar F7. Nossa, matou.
sair daqui, senão eu vou morrer. Your right tower has been destroyed. Amigos, precisamos ganhar a partidinha. Merda. É, vou ficar aqui esperando um gank, né, mano? Porque tá foda, né? O cara fez lifesteal lá, eu não consigo trocar com ele. Ao menos que eu tenha um combo, eu consigo matá-lo. Mas sem o combo, eu não vou conseguir matar. Esse cara não vem aqui, ué. Ok, né? Tudo bem. Quebraram, né? Meu time passeando pelo mapa. Ok. Ah, o Loki tá... Reporta o Loki. Reporta o Loki. Só reporta o Loki. Reporta o Loki, reporta o Loki. Só reporta, just report. O cara tá trolando a partida, velho. Não dá. Os caras levaram minha lane inteira, velho. Oh fuck, vou começar a fazer a bota agora, porque agora eu vou começar a correr no mapa, né? Por que que o cara tá trolando, velho? Não tô entendendo. Não tô entendendo por que que o cara tá trolando, cara. Agora foi lá pegar um kill, tipo, ele poderia ter vindo pegado diversos kills, cara. O cara prefere trollar. Ah, não dá, né, velho? Fica complicado. Aqui, ó. Aparece, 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 aparece. Ah, mano, o cara não foi, velho. É GG, né? Perdi minha lane em 50 segundos. Tava de boa na minha lane. O Loki não ajuda, velho. Loki com ult podendo ajudar. F6 just respawn o Loki. Da F6, eu não vou. Não dá, não dá mais não. Não dá não. O cara é troll, mano. O cara é troll, velho. O cara é troll, simplesmente troll. Compra skin pra quê, gente? Pra atrapalhar a partida dos outros? Pra entrar na partida dos outros e atrapalhar? Ridículo isso, cara. Ridículo, simplesmente ridículo. Eu não consigo entender qual que é a mentalidade das pessoas que jogam MOBA, tá ligado? Ela começa a fazer coisas, o time, sei lá, começa a perder, ah, vou trollar, entendeu? Se não der F6, eu vou trollar. Tipo, claramente dava pra gente se organizar e ganhar a partida, né? Mas ok. Defend the fire giant.
tentar levar aqui alguma coisa aqui. Morri. Ok. É lamentável jogar MOBA, velho. Você entra num gás pra jogar, você entra animadão, você sai desanimado. É bem complicado. Cara, precisando da ajuda aqui, ninguém vem ajudar o cara, velho. Ninguém vem ajudar o cara, vindo um Loki pulando, velho. Isso é um cara ridículo. Isso é um jogador que nunca vai ganhar uma partida. Nunca vai ser um jogador que vai ajudar o time, entendeu? Ele nunca vai ser um jogador importante pro time dele, porque ele tem um pensamento idiota. Pensamento individualista. Se fudeu, Rambats. Ele vai lá dando os KS dele. Pegou. Ok, né? O mundo tá cheio de gente assim. Não tem espírito competitivo. Não tem espírito esportivo. E acha que as pessoas são obrigadas a aturar a pirraça deles, entendeu? O suporte fez uma build horrível, tá ligado? Isso daqui não é build suporte, nunca. Agora o Loki poderia ter muito bem ajudado a gente, né? Aquele momento lá da dual lane lá foi um momento crucial. Os caras quebraram duas torres na dual lane e conseguiram rotacionar e fazer o que quiseram. E eu tava segurando a dual lane de boa, tá ligado? De boa, só tava chamando um gank pra me ajudar, porque a Nymph tinha feito lifesteal, não tinha como me sustentar muito bem contra ela, porque ela tinha lifesteal. E aí eu tava chamando o gank do meu time, não veio ninguém ajudar. Vou reportar esse Loki, vou reportar pelo quê? Troll. Tentar subir essa dual lane aqui um pouco pra ver se a gente defende pelo menos a Fênix. Sabendo que eu posso, de repente, tomar um gank ali, não tomei. Vamos lá, né? Vai me solar? Trouxa. Ai, ai, ai. Complicado. Perdemos, galera. Não dá. Bem feito, tomou um KS da Nemesis. Infelizmente com o amiguinho pirraçando não dá não, report lock. Nossa, que ódio, cara. Ah. Por quê?
Oh my god, bro. 246, galera. Tá foda, viu? Tá aí, dei 17k de dano. Dei 1k em estrutura, coloquei 6 vigias e mitiguei 13k. Pode ver que eu dei 2k de dano a mais que a Nift lá e mitiguei mais que ela, mas infelizmente não tem o que fazer, né, cara? Jogador de MOBA é assim, decide trollar a partida desse jeito. Quem dera se todo mundo trollasse igual eu, né? Pegasse piques diferentes, fizesse coisa diferente. Mas não, as pessoas trollam de verdade, atrapalhando tudo e ainda fui top dando meu time, que bosta. Tchau.